Bom, pessoal, a gente espera que você tenha gostado do nosso arranjo de tilândsias. Uma forma de não deixá-las morrer, né? Se você encontrar alguma pelo caminho aí caída. E não esquece de se inscrever no canal para os próximos vídeos. Obrigado por assistir. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.